Estamos de volta com o nosso meio de campo. Vamos voltar falando da Votuporanguense. Aproveitar a presença aqui do Marcelo, presidente do CAVE, presidente da Votuporanguense. Marcelo, teve a apresentação hoje à tarde de alguns jogadores, né? Não todo o elenco. Como é que foi? Isso, foram apresentados 17 jogadores, né? Na verdade, já tem 24 jogadores. Dos 24, 17 apresentaram hoje. Alguns jogadores pediram, por ter que cumprir contrato nos seus clubes ainda, até comecinho de dezembro, pediram para apresentar posteriormente. Eu acho que acredito até a semana que vem já tá apresentado todo mundo aí. E como que está essa montagem do elenco até agora? Ó, na verdade, o Luizão, que é o gerente de futebol, que trabalhou no Monte Azul, teve grandes passagens aí, comercial, catanduvense, que acabou ele junto com o Fran Sérgio montando o time, tá? Lógico que a gente por trás, analisando as contratações e tudo dentro de uma realidade, tá? Da Votuporanguense. Então, a gente confia muito no trabalho do Luizão e do Fran Sérgio. Foi passado para eles o valor de uma folha de pagamento aí, e eles foram em busca, e acredito que o nosso time é um time bem competitivo para essa Série A3 desse ano. Você falou dessa realidade, por a realidade ser um pouco menor do que de outros times que possuem um financeiro maior, enfrenta muitas dificuldades. Teve o caso do goleiro André Luiz, né, que a gente estava comentando agora há pouco em off. Isso é difícil para o clube, né? Tá acertado e vem outro, cobra a proposta. É difícil, porque você vê, o André, a gente acabou perdendo para um time de primeira divisão do Goiás que subiu esse ano. E o pessoal veio, deu um monte de dinheiro na mão dele, a gente já estava palavrado, ele ligou. Aí, o que eu disse para ele foi: André, seja feliz, cara, você tem que seguir tua vida. E você é um goleiro aí de 35 anos, tem que pensar que você está acabando a sua carreira, você tem Tem que que. fazer o pé de É, meia, né? lógico, com certeza. A gente não quer prejudicar ninguém. É claro que a gente fica muito triste, que é um goleiro aí que todo mundo sabe, que só teve grandes passagens. Mas Série A de brasileiro, Série tudo A de mais. brasileiro, Paulistão. Só que o Luizão já foi em busca, já contratou o goleiro que jogou o ano passado, subiu com o Marília. Tem um outro menino que veio já aqui, já acertou com a gente, o André, que é de São Carlos, que inclusive jogou seleção, foi seleção sub-17 junto com o Neymar. É um menino de Uma bagagem boa. 1,94 m, uma bagagem muito boa. E já estão aí os dois na cidade, e agora estamos em busca de um terceiro goleiro aí para poder compor o grupo. Essa parte de preparação como comissão técnica, Alex, como o pessoal está começando, né? Ele estava comentando aqui em off, enquanto estava acontecendo o intervalo comercial, tem aquela questão da preparação, né? A Votuporanguense está num período, você acha, num período bom para preparação do elenco, né? Tem time aí da dois que nem começou ainda, né, Não, com praticamente. certeza. Pessoal aí, o grupo está escolhendo certo, as pessoas certas. Eu acho que tem a Votuporanguense hoje, tem tudo para o ano que vem fazer um belo de um campeonato. Só pessoas do meio, tá entendendo? Contratou o Luizão, uma pessoa muito forte, gerente de Só que futebol. entende mesmo, Fran né? Sérgio, um treinador novo, quer, tem um trabalho muito bom dentro de campo. E as pessoas por fora também, as pessoas que estão com a Votuporanguense hoje, todos gostam de futebol. Então, eu acho que hoje a Votuporanguense é uma realidade. Porque todo mundo quer vir jogar aqui. Certo? E a preparação, eu acho que está no momento certo. Começar agora, colocar o time, ver as peças depois que está precisando e vai em busca dessas Para peças, depois, né? né? Eu acho que está no caminho certo. E o campeonato começa em fevereiro, vai dar um tempo adequado. Certinho para O a pessoal já Votuporanguense chegar forte no será. campeonato. Lembrando que a estreia é no dia 2 de fevereiro. 2 de fevereiro. A tabela ainda não foi Não, divulgada, não né? saiu tabela ainda. Possivelmente fora de casa. Isso, possivelmente fora de casa. Tá, ok. Então a gente vai acompanhar a Votuporanguense. Boa sorte, né? E nós estamos aqui, nós já vamos fazer a cobrança para os jogadores que já chegaram. Aqui, ó, tá sempre um espaço aberto para falar da Votuporanguense, torcedor também. A gente vai estar tá preparando uma cobertura especial para a Votuporanguense no próximo ano e esse ano já também, já para dar iniciativa. Vamos voltar para o Campeonato Brasileiro. Vamos falar agora do Corinthians, Corinthians e Flamengo. Um jogo morno, uma chuva no novo Maracanã. Começar com o pessoal da posição, tanto o Marcelo quanto o Alex. Dava para pegar aquele chute? Ah, aí eu assim, vendo do lado de fora, sei lá dentro de campo é uma coisa, sei lá de fora é outra, né? Eu acho que ele foi meio por baixo, mas aí tem a questão, será que ele viu o atacante, se tinha alguém na frente dele, Na não deu tempo, né? saída de campo, perguntaram para ele se ele Eu não achava vi. que tinha sido falha. Ele falou que na hora que o Paulinho bateu, o Kleber estava tampando a visão dele e ele não conseguiu Então, ver. Na hora que ele viu, a bola já estava chegando isso aí é um aí problema não do deu goleiro. tempo, Como né? a velocidade da bola é muito rápida,
É uns milésimos de segundo. Você a questão dele ter caído antes, né? Ter caído por baixo, tanto que ele foi com a mão trocada na bola. Foi uma falha, mas... Não, era defesa. É que a gente está acostumado a ele fazer boas defesas, então a gente acha que ele podia ter pego, né? É, não desprezando o chute do jogador. Não, sim. Foi um bom chute também, né? Foi um chute que... É que ali, quando o zagueiro está na frente, é complicado. Recentemente, o Brasil e Chile, o zagueiro na frente do Júlio César, o Júlio César não viu, nem foi na bola. Então, tanto é complicado. Até antes de passar o replay, na minha visão, a bola teria desviado no Kleber. Parece que a bola veio desviando. Mas a gente estava falando de renovação de elenco, o Corinthians já disse que não vai continuar com o Tite, mas não é um pouco de incoerência, vocês não acham um pouco de incoerência falar que não vai manter o técnico e começar a fazer teste com os jogadores, com o técnico que não vai estar no ano que vem? Não é um pouco de incoerência de diretoria, comissão técnica? Acho que a questão não é nem incoerência, porque tem dois jogos ainda, tem que jogar, né? Tem que pôr alguém para jogar. Mas a maioria que está ali não vão permanecer, né? Os medalhões, o Douglas, o Sheik, o Danilo, devem tudo ir embora, devem deixar o clube. E outros nomes, como o Kleber, zagueiro, ontem, entrou no lugar do Paulo André, que estava machucado. Muita gente fala que o Kleber, inclusive, vai disputar com o Paulo André a vaga o ano que vem, ao lado do Gil. E tem também a maior contratação do Corinthians esse ano, foi o Alexandre Pato, que não vingou, não rendeu o que era esperado. Até decepção. Torcedores falam que o Pato é uma decepção. E a diretoria também não fala se ele vai ficar, se ele vai embora. No meio do ano teve uma proposta do Tottenham por ele. E a diretoria manteve. Acho que se vier outra proposta, Eu acho que o Pato só sai se for fora. Eu acho que, na verdade, a diretoria ainda pensa num trabalho para o Pato ano que vem, eu acho, em termos de marketing. Porque você vai buscar quem agora? Para o investimento que teve, eu acho que acaba... segurando o Pato ainda para o marketing para o ano que vem. E eu acho que vai sobrar para os medalhões mesmo aí, o Danilo, o Douglas, até mesmo o Romarinho, se aparecer alguma coisa, o Emerson Sheik aí, parece que está indo para o Flamengo emprestado. Né? Eu acho que aí são os que estão de saída mesmo. E a mudança não é só dentro de campo, né? Dele, o Tite, então, falam em Mano Menezes. Eu acho que tem que essas especulações aí de jogador, se vai ficar ou se não vai, tem que esperar o próximo treinador. Ver como é que vai fazer. Porque... Não adianta nada, se o diretor dispensar, chega o treinador e fala, não, eu quero, e aí? É complicado, né? Às vezes a pessoa vai lá e testa o meio de campo. Aí o meio de campo para esse treinador não vai valer. Então não adiantou nada esses testes, né? Por isso que, na minha opinião, o Tite já deveria ter saído quando anunciaram, não vai ficar mais, vamos embora. Fazia o último jogo ali no Pacaembu, falava, vocês se viram aí, vocês veem quem que vocês vão contratar, não vai. Até mesmo porque o pessoal está falando do Mano Menezes, mas a diretoria em si não pronunciou nada com relação ao Mano Menezes. Né? Essa questão aí do técnico está sendo entre torcida, alguns diretores e mídia. A diretoria oficialmente não se pronunciou até agora. Certo. Né? Até porque tem gente lá dentro que tem rixa com o Mano Menezes. É. O nome forte um dos nomes fortes do Corinthians, junto com o Dúlio Monteiro, é o Edu, né? E o Edu e o Mano Menezes... Dizem as más línguas, né? A gente também não pode afirmar isso. Falam que o Edu e o Mano têm uma rixa, por conta que quando o Edu voltou ainda jogador, o Mano não colocava ele pra jogar e ele ficou meio... Eu ainda acho que quem pegar esse time do Corinthians ainda vai ter que dar uma resposta imediata já no Campeonato Paulista, né? Porque a cobrança vai ser grande, tanto da torcida quanto por parte da diretoria. Vai ser uma cobrança muito intensa para esse time, principalmente do lado da torcida. Na verdade, o jeito do Corinthians jogar... os outros times já pegaram com a forma que o Tite joga. Isso acabou prejudicando os atacantes, porque você vê, o Corinthians fez só não fez menos que o Náutico, que foi o lanterna do campeonato. Isso porque o Náutico é muito ruim, hein? Porque se fosse um lanterna do ano passado, por exemplo, acho que tinha feito mais gols que o Corinthians. É porque o Náutico é muito ruim. Agora a defesa do Corinthians aí, menos vazado do campeonato, disparado. 21 gols sofridos apenas em 36 jogos. É o ponto forte do time. Bom, a gente vai fazer um rápido intervalo. Na volta a gente vem para falar da Ponte Preta de São Paulo, do Alex, que vai falar para quem ele vai torcer mais uma vez. E a gente também traz uma matéria sobre o basquete, a garotada aqui de Votuporanga. E o Laerte foi lá fazer alguns arremessos. E a gente confere essa bizarrice no próximo bloco. Não sai daí, o Meio de Campo volta já.